Aqui não vou querer nem ir pro jogo. Esse calor que tá aqui, eu vou ficar por aqui mesmo. Se liga. Bom, é isso aí. Estamos aqui em Bournemouth, na praia. Eu esqueci o nome dessa praia, mas olha que bonitinho, ó. Se liga os chalezinhos, ó. E não tá tão calor, tá calor, mas não tá. Tá 15 graus aqui. E eu acho que eu não vou pro jogo não, vou ficar por aqui mesmo. Curtir um pouco aqui a praia, se liga. Isso aí, são 3 horas agora, eu acho. Deixa eu ver. 3h15, o jogo começa às 5h30. Temos um tempinho ainda. Vamos que vamos. Bum! Salve, salve, galera. Chegamos aqui já próximo do... Olha, ia falar Stamford Bridge, não. Do estádio aqui do Bournemouth. Olha ali, ó. Aqui, se não me engano, é o menor estádio dos times da Premier League, é um dos menores. E é muito difícil conseguir ticket pra vir no jogo pra cá. E hoje tá um dia bom, como vocês viram, curtindo uma praia. Estamos aqui, ó, bermudão. Faz sempre que a gente não vende bermuda e não usa moletom, tá ligado? Mas vai ser bom hoje. O dia tá gostoso. Se liga ali, ó. Bom, se liga o tamanhozinho do estádio, ó. Thank you.
Tem a entrada dos torcedores do Chelsea. Aí tem o ônibus do time do Chelsea ali, ó. Tem um telão aqui passando o jogo de quem? Ah, do Bournemouth. Acho que é melhores momentos, alguma coisa. Bournemouth e Southampton. Bem de boa aqui passar com a camisa do Chelsea nos torcedores do Bournemouth. De boa. Ingresso na mão aqui já, ó. Bem, tecnologia monstra. O cara só passa e pega o ticket e porta. Chegamos, entramos. Estádio bem pequenininho, então são, se não me engano, 2.000 ingressos para torcedor do Chelsea ou menos. Só essa área aqui, ó. Só isso aqui é do Chelsea, ó. Se liga. Só esse pedacinho que é do Chelsea. Ainda bem que eu trouxe óculos que vai ficar o sol bem na nossa cara hoje. Se liga aqui, ó. Estádiozinho bem pequeno. Vou perguntar pro segurança ali quantos ingressos são e a gente vai, eu vou informar pra vocês. Bom, o segurança falou ali que a capacidade do estádio é de 12 mil torcedores e torcedores do Chelsea são aproximadamente 1.500 a 1.200, 10% da capacidade do estádio. Bom, depois agora deles aquecendo aqui já, eu vou dar o meu palpite do jogo. Eu acho que vai ser 3-1, 3-1 pro Chelsea hoje. What's your prediction for today? 2-1. Who's gonna score? Hazard and Costa. Bom, Luiz disse 2-1, eu vou de 3-1. Vamos que vamos. Hoje vai ter que ganhar, de qualquer jeito. É nóis, daqui a pouco vai começar aqui, ó. Bem na cara hoje, mas não vou ficar de óculos pra não ficar marca não, né, meu? Vou ficar marca de óculos, então vamos sem óculos hoje. Na raça! Old school! Raiz! Fire!
Chelsea! Chelsea! É nóis! 1-0! Alteração, 2-1 ainda. Eu encontrei aqui, ó, o João. Ó, o João. Ó, ele falou que ia ser 3-1. Ele falou que ia ser 5-1. Eu tô falando 4-1. Tu era 3-1. Ah, não, 3-1. Então você foi 3-1, ele 5-1. Daniel, irmão do João, aqui, ó. Tá com essa camisa feia aqui, ó. Linda! Já João. Falei que vou mandar tirar aqui, porque aqui dentro do estádio não pode entrar a camisa do Corinthians. E aí? Opa, o chapéu não. Então é isso aí, 4-1, 5-1 e 3-1. E tá 2-1 agora. Valeu? Mais dois fechou. Mais três. O outro não sabe contar. É nóis, bum! É nóis, Joãozinho, gente boa. Moleque fera. Joãozinho? João mora aqui em Bournemouth. Então ele veio aqui pro jogo facinho aqui. E nós tiver que viajar. É nóis. Subir aqui, ó. Thank you.
Alonso, come on! Finais lá no Wembley também, a gente vai estar lá. E é isso aí, galera. É isso aí.